Tudo bem. Fizemos uma matança aí. Vamos voltar pra lá pra dominar o ponto. Makoa. E aí galera, aqui é o Pampa, estamos de volta à fase beta do Paladins, hoje para jogar com o Makoa de pelúcia, cara. Aquele dia eu fiz o vídeo com o Makoa super fofo e eu não equipei o canhão super fofo, mas dessa vez o canhão de pelúcia está equipado. Olha só, no nosso time nós temos a Tyra de dano, a Sky de flanco, Yin de suporte, eu aí de Makoa de tanque e o Rei Bomba de dano. Lá do outro lado, Victor dano, Tyra dano, Pip suporte, Rukus tanque e Kinessa dano. Estamos na Ilha dos Sapos, esse é um mapa de cerco, temos que tomar o ponto e depois levar a carga. E galera, antes da gente ir para o nosso mapa de cerco, por favor, peço a vocês que cliquem no gostei, porque essa ajuda de vocês é muito importante e eu agradeço a todos que ajudarem. Olha só, aqui está o meu deck de cartas, quem quiser ler, dá um pause aí nesse momento para ler, certo? Que eu já li isso aí em outra oportunidade. E vamos comprar defesa, cara, vambora. Vamos ver se a gente consegue ganhar aí, cara. O negócio tá complicado. Os dois times estão completos, né? Os dois times têm tanque e suporte. Eles não têm flanco, né? A gente tem flanco, é a nossa vantagem. Nós temos tanque e suporte também. Mas a gente tem flanco e eles não. Eles têm 3 danos e nós temos 2 danos e 1 flanco. Muito bem. Aqui está a skin. É parecida com a do Makoa Super Fofo, só que essa aqui é rosa, né? E dessa vez nós temos aí a arma equipada. O que aconteceu foi... Não foi que eu esqueci de equipar. Foi que... Meu Deus, eu vou morrer. O que aconteceu no outro vídeo foi que deu um bug e não ficou equipada a arma. Os caras já estão com 72. Desmonta esse robô aí, meu. Ah, não. Cadê a cura, cara? Já me ferrei 2 vezes aí sem cura. Ah. Sai daí, meu. Aí. O negócio faz um som diferente aí, ó, a arma do cara. Cuidado aí, meu. Chega aí, então. Quer vir? Vem. Meu Deus, tô queimando. Sou de pelúcia. Vou matar, hein? A Sky não flanqueia, ela fica aqui, ó. Bom, eu tô empurrando a carga pra trás.
Cuidado! Give them hell. Só sai! Careful! I bite back! Oh. Fogo, fogo, preciso de cura. Só entra na bolha, entra na bolha. Também, né? Eu tenho a ult, mas eu não vou usar. Eles não vão tomar o ponto, eu vou usar pra gente tomar o ponto no próximo. Aí. Muito bem. Vou comprar mais defesa. O negócio é comprar defesa. Eu vou fazer vídeos com outros personagens, galera, só que o que acontece é que nos últimos 10 dias aí, por causa de Natal e Ano Novo, eu não pude jogar muito, né? Então eu tô jogando com um personagem que eu sei jogar melhor aí, que é o Makoa. Mas depois a gente faz com outros. E faltava fazer o vídeo do Makoa com essa skin aí, né? Tudo bem. Fizemos uma matança aí. Vamos voltar pra lá pra dominar o ponto. Vou meditar. Ah, não! Aí vem os caras já, meu. Cura, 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 que o dano tá violento. Não deu, não deu pra segurar. Mas a gente capturou. Dá pra eu comprar mais coisa? Não. Falta pouco, mas eu não vou ficar esperando. Tem que ajudar o time a levar. Vamos levar essa carga aí, meu. Chega mais perto. Já que o Pip lá não tava curando o Hux. Toma. Tomou só um ancorado. Chega mais perto. Só manda chumbo nele. Aí está. Dei o drible ali no Victor e a gente conseguiu. Muito bem. Agora eu vou comprar mais defesa. Muito bem. Aqui a gente pode ver o que os outros jogadores compraram também, né? A gente faz uma avaliação de risco aqui. Muito bem, eu tô 22/3 aí. 22 somando eliminações e abate solo, né, cara? Se a gente tomar o ponto agora, a gente ganha. Eu tô com 84% ali da minha ult. Vamos ver se a gente consegue ganhar agora, hein? 5, 4. Porque se eles tomarem o ponto e a gente parar a carga, a carroça, a gente não ganha.
um ponto. Porque o último ponto a gente nunca ganha parando a carroça. Já tirei o tanque deles. Tocou a ult. Se eles derem mais uma rushada aqui no ponto, eles estão mortos. A gente tem que ficar no ponto pra tomar o ponto. Não dá pra sair, não. 69% já. Chega aí. E aí já era. Nem precisou lutar. Agora sim, a Sky tava atrás dos caras. Muito bem. Bom, fui o melhor tempo, o melhor tanque, né? Por causa do tempo de captura. E a skin, ó, do Macô de Pelúcia. Vamos ver aqui nas pontuações. Eu matei 24, morri 3. Fiz uma sequência de 16. Uma multi-eliminação. 25 mil de dano, pouco dano, né? Mas eu tava tankando. E 45 mil de proteção contra 34 mil de proteção do outro tanque do inimigo. Ok. Vamos fazer o seguinte, vamos pra outra partida aí com o Makoa de Pelúcia, cara. Makoa. Ok, galera. Vamos ver se dessa vez forma um time aí certinho, porque já joguei duas partidas que a galera não pega suporte. Ó, agora pega dois suportes. Agora dois suportes não precisa, né, cara? Ó. Tem o Groover, bom, o cara mudou pra Tyra. Tyra dano, Sky flanco, eu aí de Makoa de Pelúcia, tanque, que nessa dano, e Maldamba suporte. Lá do outro lado tem Fernando, tanque, Eve flanco, que nessa dano, Cassie dano e Pip suporte. Dois times completos, hein? E esse mapa é também um mapa de cerco. Temos que tomar aquele ponto central ali, aquele círculo de madeira, e depois levar a carroça, né? Quem fizer 4 pontos primeiro ganha naquele esqueminha. Vamos ver se a gente vai conseguir aí, cara. Vambora. Time completo contra time completo. Mesmo deck de cartas, quem quiser ler, dá um pause aí agora. Beleza? Que eu já li isso no primeiro vídeo que eu fiz com o Makô. Let's play dress up. E continuamos aí de Makô de Pelúcia, cara. Olha só. Prepare for battle. Aqui tá a Tyra. Sky, aqui tá o Maldamba, é o cara da cobra. E aqui tá a Kinessa, que é a Sniper. Fogo azul, ok. Esse é um coquetel Molotov da Tyra. É que pra gente aparece azul, né? Mas pro inimigo aparece vermelho. Eu dei um rolê errado aqui. Tá, já vou chegar aí pra dominar esse negócio. Boa, time. Só me cura, cara. Só me cura que eu garanto aí o negócio. Me cura, cara. Me cura, cara. Eu vou morrer. Tive que sair.
spot. The gods. Ok, perdemos o ponto lá. Mas o Damba não é um cara que cura muito, meu. Então, esse que é o problema. Cuidado! Cuidado, cara! Tem o Fernando aí do teu lado, tá louco? Tô segurando a carga deles aqui, ó. Tô com a ult. Toma, tu tava me devendo. Manda chumbo neles. Chega mais perto. Ah, droga, apertei duas vezes sem querer. Cancelei o escudo. 15 seconds remaining. How could you say that to me? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, boa. Defendemos. Nossa. Vamos lá. Vou botar mais defesa. Galera, não esqueçam que o Paladins é um jogo gratuito, tá? Então o link tá aí na descrição. Cliquem em mostrar mais aí na descrição que vocês vão encontrar o link aí da Steam. Mas lembrem-se que... Lembrem-se que... Ele quer que eu... É isso aqui que ele quer que eu compre? É. 5, 4, 3, 2. Ele quer que eu aumente a cura que eu recebo. Lembre-se que tem que instalar o Steam, né? Tirando esse escudo do cara aí, ó. É isso aí. Não, virei uma galinha. Ah, maldita Cassie, cara. Ok, eu vou ter minha ult também. Enemy rampage. Ah, não. Ia chegar e ultar e a Eve chegou dentro do meu escudo ali, ó. Hey,
comprar mais facilidade ali de cura. Pô, a gente tá perdendo isso aí, cara. Você sabe vazar, né? Tá ficando ruim isso aí, meu. Cadê o time, meu? Morreu. Ah, ferrou. Ah, o cara botou a cura lá adiante. I will not die. Not yet, amigo. Nossa, olha onde está a carroça. Se chegar nesse círculo, a gente perde. 10, 9, 8, 7, 6. Meu Deus, essa foi por muito pouco. Foi por muito pouco essa. Bota mais defesa agora, ó. Chega de receber cura. 13/4. Tá disputado isso aí, cara. Tá 2-2. Se a gente ganhar, se a gente tomar o ponto e entregar a carga, a gente ganha. Mas é muito difícil de fazer isso. Então, a gente vai ganhar o ponto. A gente tem que ganhar o ponto. Eles vão parar a nossa carga. Depois, a gente vai ficar 3-3. E aí, a gente vai ter que ganhar o ponto. Quem ganhar o ponto, né, vai ficar 3-3. Quem ganhar o ponto vai ganhar. Então, para evitar isso, nós vamos ter que tentar levar a carga. A carroça, né? Tá muito disputado, cara. Atira nesse escudo do cara aí, meu. Não deixa, não. Cuidado. Vai me transformar em galinha. Temos que levar a carga. Não, se a galera ficar lá e morrer, vai ser complicado. Tchau. Tô ferrado. Isso aí. Ai, cura, pelo amor de Deus. Ah,
Ah, quase peguei aqui nessa. Aqui. Muito engraçadinha. Ah, meu Deus! Let's make this interesting. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ih, peguei o caminho errado. 3, 2, 1. Overtime. Não voltar. Oops. Não voltar, eu tenho ult. Oh, that's too bad. Agora eu tenho ult, então eu vou voltar no ponto. Deixa eu ver o que que eu posso pegar mais. Pegar dano. Agora é aquela situação que eu falei pra vocês. 3x3. Quem tomar o ponto agora ganha. Tá muito disputado essa partida, cara. 5, 4, 3, 2. Eu tenho que esperar eles usarem as skills deles de escape. Senão não adianta eu ultar que eles fogem. I will not die. Not yet. Hey, boy. Boa! Tirou os caras do ponto. Aí eu errei o negócio, é muita zoeira. Morreu. Boa, é nossa, é nossa. Boa. Tava sem cura ali, cara. Aí complicou. Pô, e o cara ficou com mais tempo de
de captura do que eu. Não fui o melhor tanque. 361 de tempo de captura e o Fernando foi 382. Ok, né? 29 abates, maior número de abates do meu time, menor número de mortes. Abates é soma de eliminações individuais com assistência, né? Não esqueçam. 11 de sequência, aqui são as eliminações individuais, ó, 6. E só single kill, não cheguei a fazer nem double kill, mas tá de boa. 67 mil de dano, fiz mais dano do que 3 do meu time, só a Tyra que me superou. Tá bom, 96 mil de proteção. Tá bom. Foi uma partida bem disputada, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, por favor, não deixem de clicar no gostei, porque essa série precisa da ajuda de vocês. Então, cliquem no gostei aí, deem apoio à série. Eu agradeço pela ajuda. Muito obrigado por terem assistido o vídeo, galera. Um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, galera.